Deixa o seu like aqui pra me deixar feliz. Se inscreva e vamos brincar. Vamos lá! Oi pessoal, tudo bom? É o seguinte, hoje estamos aqui para começar mais um vídeo de Among Us aqui no canal, isso mesmo. Só que dessa vez eu estou aqui para apresentar uma nova função desse jogo, de Noob versus Pro. Então, eu vou começar jogando como Noob, estou aqui todo caracterizado. Já deixa seu like e se inscreva no canal, porque depois eu irei jogar como Pro. Será que vai dar certo? Eu espero que sim. Vamos ver quem vai se dar bem nesse jogo, se é o Noob ou se é o Pro. Bora lá! Ok, gente, começou então aqui a nossa primeira partida. E assim, de primeira já sou um mero tripulante, né? Seguimos o baile. Já tô com medo de todo mundo. Dá licença, meu filho, que tu tem cara de perigoso. E eu não estou afim de morrer, porque eu sou muito legal. Oi, moço. Eita, que chapetaram no botão, que é isso? Que coisa louca! Gente, vou perguntar a quem? Mas já? Caramba! Que rápido, Ciano! Já estão falando que é o Ciano, como assim? Nem tem Ciano aqui? Ah, faça-me o favor, né? Ah, não! Cara, nem tem Ciano! Cara, eu vou votar nele. Pelo amor de Deus, ele não sabe nem ver as cores. Não é possível, que eu já tô passando nervoso logo no início da partida. Todo mundo votando no roxo pra expulsar da face da terra. Ótimo. Adeus, vai embora. Já pensou se ele é um impostor? Seria muito engraçado. Mas não era. Beleza. Vamos lá, amores. Ai, eu tenho que ir na elétrica. Eu não gosto muito de nesse ambiente aqui, porque... ah, é o ambiente da morte, né? Não é muito legal fazer missão na elétrica, mas... preciso. Ai, meu Deus. Tente aqui comigo. Dá licença, querido. Você não vai me matar. Ai, não me deixem aqui só. Pelo amor de Deus. Poxa, podia ter deixado eu terminar minha missão. Quem? Quero saber quem é. O amarelo que apertou, que viu o corpo. Vou perguntar onde. Esse azul, tô suspeitando dele, não sei por quê. Morreu um ali. Eita. Não sei não, hein. Acho que é esse azul. Ai, ai. Azul. Azul, azul. Azul. Azul, azul. Skip, ah, fingido. Vou botar no branco, então. Ai, mas eu não tenho certeza, ó. Façam algo pela nossa vida, pela nossa família de tripulantes. Se não for ele, sou eu, tá bom. Então tá. Qualquer coisa, a gente vai em cima de ti, meu filho. Ah, ótimo. O branco foi. Menos mal. Não era. Ai, eu bem acho que é o azul, gente. Pelo amor de Deus, vocês não sabem fazer nada. Vocês são loucos. O noob aqui sou eu. Ai, gente, eu bem acho que é o azul, tá? Tô até com medo. Fazer minha missãozinha. Pronto, fiz. Eu vou dar bem uma olhada lá nas... eita, que tem um corpo aqui. Ai, eu não sei o que eu faço. Suspeito do azul. Sempre o primeiro a votar. Ai, ai. Eu não acho que seja o marrom, gente.
O corpo estava perto da elétrica. Gente, eu voto no azul. Vou de azul. Gente, vamos de azul, todo mundo, por favor. Confia em mim. Ai, ai, confia em mim. Tá bom? Vamos lá, vermelho. O vermelho é outro que tá bem quietinho também, né? Fingido. Vermelho que nunca vota também. Ele também nunca vota. Mas tu também é bem suspeito. Só pra deixar claro. Ai, gente, vamos ver. Vamos ver no que vai dar. Eu sabia! Ai, ai, eu não erro. Eu não erro, não. Agora eles vão tentar me matar porque eu adivinhei. E são muito espertos. Não sei quem é que pode ser agora. O marrom tá suspeitinho. Mas eu não faço ideia se é ele ou se não é. Vai lá, gente, mata. É só matar. Se bem que até o vermelho tá, a gente não sei mais ninguém confiar. Eu não sei. Mataram o marrom. Estava nas câmeras. Ai, senhor. Cara, voto sim azul. Quê? Gente, o que que eu faço? Verdade o quê? Tô achando que é tu. Tô achando que é o vermelho. Eu tava na elétrica. Ai, gente, eu não sei o que eu faço. Eu suspeito do preto também. Espero fazer o voto certo. Vou de vermelho. Ok, gente, começou então aqui a nossa segunda partidinha. E eu agora estou de pró. Espero ter muita sorte como na primeira, pra mim vencer de novo e mostrar que noob e pró é só uma questão de escolha. Ai, não. Hoje eu não acredito que já apertaram nesse botão. Quem? Quero saber quem é. Diga com quem andas, que lhe direi quem és. Ai, ai, eu vou votar no verde daqui a pouco, porque ele que apertou. Fala, minha querida Ana Banana. Ai, gente, não tá dizendo. Vou votar nela. A fofa não diz quem é. Bom, vou votar nela mesmo. Se ela não diz quem é, ela que lute. Espero que todo mundo vote em quem aperta botão assim sem dizer nada. Que olha, não sou obrigado. Vamos lá, vota. Rosa. Rosa, pelo amor de Deus. Vote, querido. Pronto, todo mundo nela. Assim que é bom. Ela votou no branco, quê? Gente, era ela mesmo. Eu não entendi. Que vitória mais fácil foi essa? Nunca vi na minha vida uma coisa assim.